Oi, gente linda, tudo bem por aí? Hoje eu tô trazendo a primeira trancinha para o Dia das Crianças. É uma tiara de trança com fita costurada. Eu espero que vocês aproveitem bastante. Um feliz Dia das Crianças e não se esqueça, deixa o seu like porque para você não custa nada e para o canal faz muita diferença. Um beijo, vamos aprender? Você vai precisar de mais ou menos meio metro de fita acetinada. Essa fita não tem nem um dedo de largura, pode ser até mais fina do que esta. Vai precisar também de uma agulha plástica. É uma agulha que tem esse furinho aqui bem grande para a gente colocar a fita dentro. E ela é resistente, não é igual aquela passa-cinta. Também é bom você ter uma cerinha para passar nas mechas da trança para ela ficar sem o frizz. Começamos dividindo o cabelo de orelha a orelha, aqui atrás todo preso no rabo de cavalo para não me atrapalhar. Esta frente eu já separei a franjinha porque essa cliente quer assim, mas não é necessário. Essa frente está repartida ao meio e agora eu vou tirar uma mecha bem fininha daqui da frente. Vou começar a trancinha. Essa trancinha eu vou fazer ela aqui atrás, contornando aquela risca que eu fiz de orelha a orelha. Então, eu vou passo um pouco de cerinha, porque essa cerinha ela ajuda a não deixar o frizz. Aí eu vou levar as mechas lá para trás, onde eu vou fazer a trancinha lá no contorno, e eu vou puxar mecha só da frente, eu vou embutir só da frente. Passei a primeira, ó, vou levar lá para trás. Vou embutir de novo com a cerinha para limpar essa mechinha que eu vou embutir e dou continuidade à minha trança. Essa é uma trança mais apertadinha. Terminei de embutir, vou fazer aqui a trança até a ponta do cabelo. Reservei. Tudo igual do outro lado, três mechas. Vou trazer a minha trancinha para o contorno de orelha a orelha e embutir só lá da parte da frente. Agora eu vou pegar as duas trancinhas que eu fiz, uma de cada lado, e vou amarrar na nuca. Num elástico de silicone bem justinho, e eu posso desmanchar o resto de trancinha que ficou aqui atrás. Agora, nossa fita. Vou pegar aqui as duas pontinhas e vou medir o meio desta fita. O meio dela eu vou colocar em cima da risca que eu fiz e vou prender. Agora é hora da nossa agulha. Vou passar a fita dentro da agulha e vou costurar nas mechas que eu embuti. Então, eu vou pegar aqui, ó, a primeira mecha, trago a minha fita. Cuidado que eu tenho que ajeitar a fita direitinho. Dou outra volta na mesma mecha. E vou ajeitando a fitinha aqui para ela ficar, não ficar dobrada. A próxima mecha, mesma coisa. Eu puxo e ajeito para ela não ficar dobrada. Volto na mesma mecha, repasso. Sempre ajeitando.
E vou fazer assim até terminar lá embaixo. Ou até terminar a fita. O acabamento você vai colocar aqui na trancinha, vai enfiar a agulha e vai sair lá o mais perto do elástico que você conseguir. E aí você puxa, puxa a pontinha da fita e pronto. Tudo igual do outro lado. Aqui atrás, se você quiser colocar um elástico para prender a ponta das fitinhas, não tem problema, pode colocar. Eu vou só no mesmo elastiquinho, abri mais um pedaço aqui e encaixei. Soltei o rabinho de cavalo, penteio com cuidado, ajeito a franjinha da cliente. Também posso fazer um babyliss nesse cabelo, se quiser. E é assim que fica este cabelo. Olha só que charme que está esta menina. Quero agradecer por vocês assistirem este vídeo, aprenderem comigo. Eu peço que deixe seu comentário, qual cidade que você está falando, gostou dessa trancinha de criança? Comente, compartilhe com aquela mamãe, aquele papai que tem uma menina em casa. Muito obrigada por assistir e até a próxima.